no va a valer ni para allá. Creo que voy a subir. Sí, va. Creo que voy a subir 26, todavía no sé. Primeira noite aqui, uma pousada em Santa Helena de Guarém, para passar a primeira noite. Foi tirado mesmo. Deu. É natural. Parada no Parque Nacional Canaima. O marido da minha chefe comprou uma Leica, né? Puta, ela tirou uma foto. Como assim? Puta que porra. E a entrada do parque. Parque Roraima. Será? Felipe, tudo bem? Tranquilidade. Helen. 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 Senhores, preciso que vocês organizem lá suas mochilas. E um último cadastro antes de oficialmente começar com a trilha. Olha, Monte Roraima, arco-íris. Mais perto a Monte Roraima cada vez, passo por passo. Depois do rio Tec, já estamos cruzando o segundo rio. Chegando no primeiro acampamento. Monte Roraima, Monte Kukenã ali em cima. Acampamento atrás.
Aí cruzamos o rio Kukenan. Estamos chegando no primeiro acampamento, 1040 metros. A irmã está cruzando o rio Kukenan ainda. Primeiro acampamento, já estão arrumando nossos guias. Depois vão fazer o jantar. Tenda de banheiro ali atrás, famoso banheiro. Então já arrumamos acampamento, segundo dia, todo mundo pronto. Pronto para o segundo dia, duro, 7 km de subida, de 1000 metros a 1800 metros, por aí. Primeira parada no segundo dia. Acampamento base militar. Coiabada. A minha carregadora. Fiel. Cavar e destruir. Uma água. A subida desgastante no segundo dia. Nossa guia fiel. Hernandes, Felipe, tudo bem? Tudo sem perna já. Falta mais uma hora para chegar no acampamento de base. Enfim, cheguei. Segundo acampamento. Desgaste físico bem forte. Que foram 800 metros de subida, mas estamos aqui. Vou passar a noite aqui, comer. Deve ter um rio para tomar banho. Linda aqui a paisagem. Muita paz. Muito legal. Oh, agora vou deitar. Esse já é o caminho para amanhã. Tem alguns guias subindo já. Muito íngreme. E finalmente isso é o famoso banheiro, uma tenda, vermelho significa ocupado, aí você entra aqui, banheiro, e coloca uma dessas famosas sacolas azuis aqui, e pronto. Depois enche com esse cloro aqui, fecha a sacola, deixa em frente à tenda, higienizado. Nossa humilde residência. Pouco de vida no acampamento, nossa tenda confortável, duas camas. Tô montando. Quentinha. Coloca o arroz aí, vai lá, vem. Tá bom? Eu dou uma olhada, tá brincado. Tá bom? Todo mundo relaxando. Certo. Tomamos banho, todo mundo limpinho. Monte Roraima tá aparecendo. Timidamente, mas tá aparecendo. Nas nuvens. Terceiro dia de manhã, dia da grande subida. Felipe tá pronto. Quase lá, quase lá. Só
finalizando o acampamento já arrumado. Um último café e vamos atacar. Dia bonito, sem chuva. Todo mundo arrumando as tendas. Nosso guia está pronto. Começou a subida. Chão molhado, mas a temperatura está ótima. Nós subimos uns 200 metros, agora estamos numa floresta. Vamos continuar. Lindo aqui. Chegamos num pequeno riozinho, muito bonito. Dá para encher o cantinho aqui para quem precisa. E aí já vamos continuar. Mais para cima. Primeiro mirante. Felipe está exausto. Um pouco nublado, mas dá para ver nosso acampamento aí. Muito bonito. E os outros vão subir aí. Mais um rio para encher o cantinho. Subida desgastante demais. Lindo aqui. Olha isso. Subindo mais. Lindo aqui, pré-histórico. Cabo da Ciola. Primeiro grande mirante aqui no Monte Roraima, no meio das nuvens. Infelizmente não dá para ver muita coisa. Tudo neblado. Demorou quanto tempo para chegar aqui? Uma hora e meia? A gente demorou 2 horas. 2 horas. Vamos esperar o grupo aqui. Olá. Carregadora, fiel. Cena de pausa. Comida, doce de leite, biscoito, abacaxi. Macaxeiro. Abriu a famosa Cachoeira das Lágrimas. Vamos ter que passar embaixo. Dá para ver o caminho um pouquinho.
Agora dá pra ver mesmo. Puta, vai abrir, lindo, cara, vai tá abrir. Abrindo. Nossa, que lindo, cara. Um grupo descendo. Nós vamos dar sorte com o clima de hoje. Passa das lágrimas. Ah, falta pouco pro topo, hein? Claro. E agora, finalmente vamos passar a famosa Cachoeira das Lágrimas. Uma última chuvinha e vamos chegar lá no topo. Quase chegando ao topo. Batendo um solzinho aqui. Temperatura boa, vegetação, os últimos passos para o topo. Oi? E chegamos no topo do Monte Roraima. Opa! Chegamos no acampamento no Monte Roraima. Tudo já prontinho. Olá. Maravilhoso. E acordamos 6 da manhã no Monte Roraima. Primeira manhã lindo aqui. Parece Jurassic Park mesmo. Nossa caverna. Os cozinheiros preparando o café da manhã. Parece que eles estão fazendo panqueca. Alguns estão nas tendas ainda.
acho que não. Não, acho que vai dar certo. O que tem? Panqueca. A nossa mesa. Uma pincelada aí. Valeu, obrigado. Nada, só vou estar correndo. Opa, desculpa. Tô perdido. Assistiu o Senhor dos Anéis? Esse é o famoso rio Arabopó, é a fronteira entre Venezuela e Brasil. Por trás começa o Brasil. Então, subimos, chegamos no famoso ponto tríplice de três países, fronteira entre o Brasil, Venezuela, aqui, e Guiana, não tem nada, porque está sendo muito escutado.
Manda aí. Tu viu tirar? Tira. A pose de fodão? A pose de fodão? De fodão não, de quebrado, sei lá. Pô, de fodão tu não conseguiu tirar. O que é quebrado? São dinheiro? É não, é de galerô. Galerô? O que é a ventana? Mas que janela? Chegamos no mirante. Mas a janela tá ventando ou tá aberta? Tem uma janela pra cá, você conseguir ver o transporte. Ah, isso é. Então é uma janelona. Lindo. Dia lindo, estamos nos famosos jacuzzis, todo mundo já entrou, tomou banho. Menos Felipe. Água bem gelada, talvez 8 graus, 10 graus. Estamos em cima da Pedra Maverick, ponto mais alto do Monte Roraima, 2.800 metros. E esta é a famosa última subida para chegar no Monte Roraima. E pior que eu não peguei água. Tem lá embaixo no buraco, tio. É. Tem uma pescaria. Pô. Cola no gelo. Tem que ir. Ah. A coisa é diferente, hein? Na caverna, qual é o nome? Ouro de cristal. Qual que é? Tem que tirar foto, mas ficou estourado. Parece ser cristal de... Então, chegamos no último acampamento. Monte Kukená atrás. Monte Roraima. Bem bonito, tempo perfeito. E tem cerveja. A melhor cerveja quente que eu já tomei na minha vida. Saúde! Ah, ótimo passeio, altamente recomendado. E finalmente, missão cumprida. Chegamos na comunidade. Depois de uma última trilha de 3 horas.
pesadinha. Todo mundo cansado, mas realizado. Vai ter uma grande confraternização aqui na comunidade, comida, bebida. E todas as coisas que sobraram, roupa, etc., vamos dar para os índios aqui, porque eles usam ainda. Isso vai concluir esse filme. Mais uma vez, ótima viagem. Façam, gente. Tchau.